galera, beleza? Wolf aqui, bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com a série de Minecraft O Filme. E bom, pessoal, o que a gente vai fazer no episódio de hoje? Eu não sei. Brinca, eu sei sim. Bom, galerinha, antes de começar, velho, eu tirei tudo isso daqui que tinha de petróleo. E a pessoa que colocou isso daqui veio aqui e colocou de novo, velho. Então, caraca, velho, ele realmente não quer que eu tenha casa, né, velho? Que não é possível, né, cara? Eu tiro, vem aqui e recoloca. Mas tudo bem, né? Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Deixa eu ver se dá pra mim entrar. Dá pra mim entrar, pelo menos, né? Vamos abrir aqui. Tá os meus SDX. Os meus negócios. Duro que laga aqui dentro, né? Laga pra caramba. Vou falar pra você. O que eu quero pegar? Eu quero pegar isso. Eu quero pegar isso também. Tá dando umas lagadas porque, mano, isso daqui laga pra caramba esse petróleo, velho. Isso que eu quero pegar. Isso que o Brasil gosta, meu querido. Isso, isso. Aqui não tem mais nada. Aqui também não tem mais nada. E aqui também não tem mais nada, né? Bom, o que a gente vai fazer no episódio de hoje, galera? A gente vai começar a nossa fabricação de TNTs. Olha como que fica bem mais tranquilo do que ali, velho. Caraca. Nossa senhora, mano. Bom, Minecraft é o filme, galera, tá pra quase acabar aí, né? Tipo, já todo episódio 103, mano. É a maior série aqui do canal. E creio que no canal de muitos participantes também é a maior série. E tá lagando. Que ódio. Que ódio. Que ódio. Bom, o que a gente vai fazer aqui na base do caso? Quero ver se ele tem areia, meu. Areia. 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 Aí, ele tem um pouquinho de areia. Valeu, caso, depois eu te devolvo, tá bom? Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom? Bom, o que a gente ia fazer? A gente tem exatamente 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 packs de TNT, velho. 16 packs de TNT. Vai dar pra fazer muita TNT, galera. Bom, então vamos começar aqui a nossa produção, né? Eu vou deixar um pouco de pólvora aqui na máquina do Casio, porque ele tá com um negócio de fazer infinito, entendeu? Mas eu quero fazer algumas na mão mesmo, pra ter as minhas já no meu inventário, entendeu? Ó, aqui, eita, aqui, aqui e aqui. Beleza, mano, duro que tem, nossa senhora, velho, pelo amor de Deus, né? Caraca, é muita TNT, pelo amor de Deus. A gente vai fazer muita TNT, muita, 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 muita. Deixa eu colocar aqui o negócio. Bomba. Rubble, o que que isso faz, velho? Pseudo Bomber TNT. Se colocar TNT, vai fazer o quê? Uhum. Mano, deve ter alguns tipos de TNTs diferentes aqui nesse mod, eu acho, hein? Eu acho que deve ter alguns tipos de TNT diferentes nesse mod pack. Se tiver, a gente vai fazer, galera. Se tiver algum tipo de TNT diferente, a gente vai fazer. Que não. Não, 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 é, pelo visto não vai ter muitos tipos diferentes de TNT aqui nesse mod. Que é isso, velho? Nem sei o que é isso. Beleza, tá, não tem então, né? Tipo, porque SDX, a diferença é SDX azul, beleza. Ok, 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 ok. Tá, acabei as minhas coisas aqui. Aqui, aqui, aqui e aqui. Tá, beleza. Tem que ser TNT normal? Tem que ser TNT normal. Então, se eu colocar aqui, isso daqui vai virar SDX, né? Que é SDX, pra quem não sabe, é a TNT que ela explode coisa, né? Ela explode... como que é o nome? Ela explode... Caraca, como que é o nome? Ela explode Reinforced Obsidian, entendeu, galera? Por isso que ela é muito forte, cara. Por isso que ela é muito, muito forte. Caraca. Bom, o que a gente vai fazer então? Vamos pegar aqui, mano, o máximo que a gente puder de TNT, velho. O máximo, o máximo, o máximo. Eu vou colocar aqui na máquina do caso. Aqui, isso daqui o caso tá fazendo TNT infinita, velho. Então vamos meter aqui, ó. Ele tá sem areia.
Então vamos pegar aqui a fazer uma pá, não sei, velho, fazer alguma coisa para a gente ir atrás disso daqui, ó. Ele tem machado, ele tem alguma pá, tem uma pá disso daqui. Tem umas três pás aqui, beleza. Vamos pegar um pouco de areia, mano. Vamos ver se o pó que tem areia, na verdade, né, mano? Olha isso, como que tá lagada a nossa base, velho. A deles também deve estar tá super lagada, né? Porque tô ligado que eles estão cheio de coisas lá e tudo mais. Deve estar tá tudo lagada também a base dos caras, né? Olha isso. Olha isso, pra mim chegar. Nossa senhora. Isso daqui, esse lag, galera, é aquele petróleo, entendeu? Por isso que laga, velho. Pousa. Aqui, vamos ver se o Poké tem. Ah, o Poké também não tem, né, cara? Ah, ele tem 13, na verdade. Caraca. A gente tá sem areia nenhuma, cara. O que ele tá fazendo aqui? Deixa eu ver o que ele tá fazendo aqui. Sai, lag. Pedra. Nada. Uou, o Poké ele tá fazendo uma produção de TNT infinita, galera. Boa dedo, seu filho da mãe. Olha isso, galera. As tendências que vai fazer. Olha lá, olha lá, olha lá, boa dedo. Boa dedo. Nossa, dedão tá salvando. Dedo salvador, dedo salvador. Olha isso daqui que tá vindo pra cá, galera. Olha isso. Bom, galera, eu tive que ir lá pegar meu sushi que chegou, né? Pedi sushi, porque não sabe, eu gosto pra caramba de sushi. E deixei fazendo aqui algumas, mano. Então, velho, agora a gente tem uma produção infinita de... Olha isso. Olha o tanto de TNT que tá indo, velho. Nossa, o dedo é muito gênio, cara. Na moral, velho. Boa, dedão, velho. Boa, dedão. Ixi, desliguei. Boa dedo, mano. Deixa eu ver aqui se tem alguma coisa. Boa, mano. Então agora eu vou colaborar aqui com a produção de TNTs aqui, né? Pra gente ficar cheio de TNT. Mano, tem muita TNT na guerra, né, velho? Então vamos deixar colocando aqui, né, velho? Ó, tá acabando, infelizmente. Mas ó, a gente já tem aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 packs de TNT, velho. Boa, mano. Boa, galera. Boa, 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 boa. E daí a gente transforma em indústria TNT. Algumas você faz SDX, porque SDX explode a Reinforce de Obsidian, né? Então, mano, vai ser muito útil, cara. Nossa. Boa, galera. E o duro tá minha base aqui, né? Cheia de petróleo, né? Mas isso daí a gente releva, porque nada não, né, velho? Fazer o quê? Bom, galera, eu tenho alguns objetivos antes de da guerra, né? Bom, eu tenho fazer mais uma nuke, eu quero fazer mais uma ou duas nukes. Sim, eu preciso ir atrás de coisa de urânio pra guerra. É, eu preciso fazer muita, muita, muita industrial, porque eu vou colocar 64 industriais em cada parte. Também preciso da Infiminer e acho que só daí, né, velho? Eu acho que só. Tem muita coisa pra gente se fazer ainda, velho. Fazer muita SDX, muita bomba, muito tudo, porque, mano, a gente vai preparado pra essa guerra, beleza? E galera, pra quem falou que o Lugin ainda sabendo da guerra, tá sim. Eu e o Caso já conversamos com ele, então ele vai participar do nosso time na guerra. É, se ele não tiver online na hora, a gente chama outra pessoa pra participar com a gente. Mas a gente vai estar em 4. E provavelmente o time deles também, porque o Luiz acho que parou de postar o Minecraft ou filme, porque ele ficou meio, sei lá, ele tá meio desanimado com a série, né? Mas galera, então se prepare que com a guerra a gente vai com tudo, beleza? Então é isso aí, galerinha. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe, deixa aquele like, por favor, aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Infelizmente estão me trollando aqui na série, mas eu acho engraçado, nada não. Então é isso aí, galera. Bom, vou ficando com o vídeo por aqui. Aqui embaixo tem meu Instagram, meu Snapchat e o meu Twitter. Então me segue lá também, que é muito importante, ok? Vamos ter mais 3 vídeos no canal hoje, então fiquem super ligados aqui no canal. E é isso aí, galera. Bom, se alguém tiver alguma sugestão do que eu posso fazer na guerra, deixe nos comentários. Ah, e outro objetivo também, quero fazer a última versão da Ender Carry
pra quebrar muito bloco por minuto lá, ok? Então é isso aí, galerinha. Eu vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Já sabem, like, favorito, comente se tem achado. E é nóis, galera. Um beijo, um abraço e fui!